Fala galera, aqui é o Dude, mais um dia, mais um vídeo aqui para o canal e hoje trago um vídeo muito legal para vocês sobre 15 curiosidades, mistérios e coisas que você ainda não viu em Rainbow Friends capítulo 2. E o primeiro mistério é logo aqui no lobby e é justamente sobre esse gerador aqui, galera. Esse gerador, você podia colocar um código nele, que descobriram que era 1972, que ligava esse gerador e ativava as esteiras. Depois da atualização, infelizmente, esse código foi removido, a esteira já tá funcionando, o gerador já tá ligado, você ainda pode brincar aqui com seus amigos, mas permanecem dois mistérios pra mim. Primeiro, por que que tiraram isso na atualização? E em segundo lugar, por que 1972? Será que é a data de nascimento de alguém? Será que é a data de nascimento do velho? Não sei não, hein, galera. O que que vocês acham? Em segundo lugar, temos aqui o mistério também no lobby da placa de não entre. Porém, se você se estreitar aqui, passar num cantinho, você consegue passar pela placa de não entre e sair do mapa do lobby. E logo vocês podem ver ali, temos a roda gigante, galera. Sim, a gente consegue ver a roda gigante inteira e ela tá flutuando no meio do nada, fora do mapa, mas a gente consegue ter uma visão muito boa dela. Uma outra coisa muito legal é que se você continuar andando e der a volta completamente no mapa, na parte de trás, onde a gente começa, a gente consegue ver o final de Rainbow Friends 1. Sim, essa era a parte final de Rainbow Friends 1. E a gente ainda consegue ver esse cubo muito doido, que eu acho que é pra onde as pessoas se teletransportam enquanto esperam os amiguinhos carregarem o jogo pra entrar no Rainbow Friends 2. E vindo aqui, a gente consegue ver exatamente o final do Rainbow Friends 1 e essa porta onde o Blue ficou preso. A gente pode ver aqui nessa cutscene, ó. No final do Rainbow Friends 1, ele fica preso na porta e volta, e aqui onde a gente começa o Rainbow Friends 2. Em terceiro lugar, temos esse velho muito misterioso que a gente já trouxe aqui no canal, que na verdade, ele é um personagem do Spider, que é outro jogo dos mesmos criadores da série, e eu já vi muita gente falando sobre isso. Mas eu nunca vejo as pessoas falando sobre o que acontece com ele no jogo Spider. A gente tá acampando e de repente, ele, que é nosso tio, ouve um barulho. E ele vai verificar o que que aconteceu. Ele fala, ah, provavelmente não foi nada, mas eu deveria verificar. E ele vai ver o que aconteceu, e olha só o que acontece com ele. Ele é atacado pela aranha, galera. E ele vai de base. Então, se ele morreu no outro jogo, como é que ele tá aparecendo aqui nesse jogo pra gente? Isso torna tudo um mistério maior ainda, na minha opinião, galera. O que que vocês acham? Ele é do mal? Em quarto lugar, temos essa caixa com câmeras quebradas dizendo que não funcionam e precisam ser consertadas. E também a gente pode encontrar essa outra câmera aqui que tá com um bilhete falando que vai ser retirada mais tarde, provavelmente também porque está com defeito. Por que que tiraram as câmeras, galera? E aqui no armário a gente pode ver um manual de regra para os empregados. Provavelmente não é nada demais, mas é uma curiosidade legal. Enfim, em quinto lugar, temos aqui a pista de kart do jogo, que, na minha opinião, foi inspirada 100% na pista Rainbow de Mario Kart, que aparece desde os Mario Karts clássicos, como de Super Nintendo, até os mais recentes e mais atuais. Sempre uma pista muito colorida, uma pista arco-íris, e eu tenho certeza que foi uma inspiração para criar essa pista de kart em Rainbow Friends. O que vocês acham, galera? Eu achei muito legal essa pista aí, e achei muito legal essa referência. Em sexto lugar, nós temos os calendários. Aqui nesse calendário a gente pode ver dia 7 de julho foi marcada a excursão, sendo que 7 de julho foi justamente o dia da nossa excursão em Rainbow Friends 1 que nos trouxe até aqui. E aqui nessa sala a gente pode ver esse outro calendário que está marcado, além da nossa excursão, um show de fogos de artifício e um show de luzes que foram mudados de data devido à investigação, mudaram para agosto. Que investigação foi essa? A gente também pode ver esse quadro dizendo que os chuveiros não estão funcionando para chamar o encanador e para mudar o código da garagem. Além disso, a gente ainda pode ver que tem o desenho do que parece ser o Blue e uma mancha vermelha que parece ser o cientista apagado. O que vocês acham? Em sétimo lugar, temos a pelúcia do Blue que a gente encontra aqui jogada no meio do lixo, do lado de fora. Eu não sei se é apenas um easter egg ou se é alguma mensagem que eles quiseram passar. Em oitavo lugar, temos esse papel que a gente encontra bugando a câmera. O papel tá do lado de dentro da pedra, só dá pra ver bugando a câmera. Eu não consegui ler o que que tá escrito nele, mas eu fiquei muito curioso. Então, se alguém souber, por favor, diz aí nos comentários, porque eu realmente fiquei muito curioso.
Em nono lugar, nós temos o Blue. O Blue, ele ficou mais frenético em Rainbow Friends 2. Os criadores achavam que ele estava muito palermão no Rainbow Friends 1 e aumentaram a velocidade dele pro Rainbow Friends 2. Em décimo lugar, temos a cutscene secreta que a gente ativa ao não salvar o velho na hora que ele vai parar em cima dos brinquedos, na hora que a gente tem que achar os looks. Se você não procurar os looks e não salvar o velho, vai aparecer essa cutscene secreta que mostra que, na verdade, ele vai ser salvo de qualquer jeito, mesmo se você não achar os looks, ele é salvo. E a gente pode ter essa visão do cientista na frente de um look, que, na minha opinião, mostra que ele é apenas um look com braços e pernas, galera. Deixou um mistério aí no ar, e o que, que vocês acham? Eu achei que ficou muito grande essa associação dele com o look, achei eles muito parecidos. Em 11º lugar, temos o Laranja. O Laranja, ele sumiu em Rainbow Friends Capítulo 2, e ficou aparecendo apenas no final, na sua própria caverna, a Caverna do Laranja, as Cavernas de Cristal. E eu senti muita falta dele esse jogo, e fiquei me perguntando por que que tiraram ele do Capítulo 2. Em 12º lugar, nós temos essa sala, onde podemos ver que tem o Blue, o Green e o Orange, como se fossem robôs todos destruídos aí. O que me faz pensar que, na verdade, eles podem ser substituídos caso sejam derrotados, o que tornaria nossos inimigos infinitos. O que, que vocês acham, galera? Em 13º lugar, quando chegamos no final do jogo, após a perseguição com o Ciano, a gente vai parar numa sala que tem apenas um elevador. E nesse elevador tem uma placa que diz para a superfície. E isso me deixou muito intrigado, galera. A gente não tava no parque na superfície? Ou será que isso quer dizer alguma outra coisa? Em 14º lugar, temos no final do jogo também a cutscene final, onde mostra o Blue que tá muito triste, muito derrotado, muito deprimido, e eu não sei o motivo dele estar tão triste. A grande realidade é que eu acho que ele ficou triste porque a gente fugiu do parque. No primeiro jogo a gente pode ver que o Blue, antes dele ainda se tornar mal, quando ele ainda tinha os dois olhos, ele tinha um amigo. E isso me faz pensar se, na verdade, ele não tá triste porque ele só queria fazer amigos, mas o cientista fez alguma coisa com ele que tornou ele agressivo. E toda vez que ele consegue chegar perto de alguém que ele quer ser amigo, ele acaba atacando essa pessoa. E isso deixa ele muito triste porque, na verdade, tudo que ele queria era fazer um amigo novamente. Em 15º lugar, temos uma curiosidade sobre os próprios Rainbows. Eu não sei se vocês notaram, mas todos eles têm alguma deformação no corpo. Por exemplo, o Blue, ele não tem um olho, como vocês podem ver aí nas imagens. O Green, ele é cego, cego dos dois olhos, e por isso ele não consegue pegar a gente. Já o Yellow, ele é um pterodátilo, que é um ser que voa, é um dinossauro com asas que voa. Porém, ele não consegue voar e depende dessas hélices para conseguir voar. E isso mostra que as asas dele, na verdade, não funcionam, são braços. E temos o Purple, que eu nem preciso falar muito, eles são só dois braços para fora de uma névoa, não mostram ele de tão deformado que ele é. E por último, temos o Ciano, que parece muito normal, mas quando você para reparar, ele não tem braços. E todas essas deformidades em todos esses Rainbows me faz pensar nos tipos de experiência que o cientista fez com eles para tornar eles maus. Então, galera, o vídeo é esse. Essas foram as 15 curiosidades que eu queria trazer para vocês. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar aquele like. Comenta aí embaixo qual que foi a curiosidade que vocês mais gostaram. Compartilhe com seus amigos. E caso você ainda não seja inscrito, considere se inscrever aqui no canal, pois trarei muito mais conteúdos como esse. O vídeo vai ficando por aqui. Aquele abraço e fui!